O Guilherme e o Luiz estudam física em turmas diferentes. O professor do Luiz faz sempre testes com 30 perguntas, enquanto o professor do Guilherme faz testes mais regularmente com apenas 24 perguntas. O professor do Luiz pede ainda 3 trabalhos por ano. Apesar de as duas turmas fazerem um número diferente de testes, os professores disseram aos alunos que ambas as turmas. Vou sublinhar isto. Ambas as turmas responderão ao mesmo número de perguntas de teste por ano. Qual é o número mínimo de perguntas de teste a que as turmas do Guilherme e do Luís terão de responder por ano? Vamos lá ver o que se passa. Se pensarmos no caso do Luís, que faz testes de 30 perguntas por teste, feito o primeiro teste, terá respondido a 30 perguntas. Aqui é zero. Depois do segundo teste terá respondido a 60. Depois do terceiro terá respondido a 90, depois do quarto teste terá respondido a 120 perguntas e após o quinto teste, se houver quinto teste, terá respondido Estamos a partir do princípio que fazem todos estes testes. Terá respondido a 150 perguntas ao todo. Podíamos continuar a ver os múltiplos de 30. Acabei de vos dar uma pista em relação ao que estamos a fazer. Estamos a ver múltiplos dos números. Queremos o menor múltiplo ou o mínimo múltiplo. Este é o caso do Luís. E o que se passa com o Guilherme? Após o primeiro teste, a turma do Guilherme terá respondido a 24 perguntas. 24. Depois responderão a 48 perguntas após o segundo teste. Após o terceiro terão respondido a 72, 72 depois do terceiro teste, depois terão respondido a 96. Estou só a calcular múltiplos de 24. Terão respondido a 96 perguntas feito o quarto teste. Após o quinto teste, terão respondido a 120 perguntas. E se houver um sexto teste, terão respondido a 144 perguntas. Responderão a 144. Podíamos continuar. Vamos lá ver qual é a pergunta. Qual é o número mínimo de perguntas de teste a que as turmas do Guilherme ou do Luís Terão de responder por ano. O número mínimo é o número igual de perguntas, independentemente do número de perguntas por teste. Como podem ver, o ponto em que tem o mesmo número de perguntas é 120. Isto acontece às 120 perguntas. Ambas as turmas podem responder ao mesmo número de perguntas, apesar de o professor do Luís fazer teste com 30 perguntas cada e o Guilherme os fazer com 24. Então, a solução é 120. E reparem, fizeram um número de testes diferentes. O Luís teria de fazer 1, 2, 3, 4 testes, enquanto o Guilherme teria de fazer 1, 2, 3, 4, 5 testes. No entanto, ao todo, ambas as turmas respondem a 120 perguntas. Se pensarmos nisto em termos de notação matemática ou de notação do mínimo múltiplo comum, que já vimos, o que nos estão a perguntar é qual é o mínimo múltiplo comum de 30 e de 30 e 24? E esse mínimo múltiplo comum é igual a, é igual a 120. Há outras formas de descobrir o mínimo múltiplo comum, sem termos de ver todos os outros múltiplos. Assim, podemos procurá-lo através da decomposição em fatores primos. 30 é 2 vezes 15, que é 3 vezes 5. Então podemos dizer que 30 é igual a 2 vezes 3 vezes 5. E 24? 24 com uma cor diferente, quero usar o azul. 24 é igual a 2 vezes 12. 12 é igual a 2 vezes 6. 6 é igual a 2 vezes 3. Então, 24 é igual a 2 vezes 2 vezes 2 vezes 3. Outra forma de encontrar o mínimo múltiplo comum, mesmo que não fizéssemos este exercício, consistiria no seguinte: O número tem de ser divisível por 30 e 24. Para ser divisível por 30, tem de ter, tem de ter 2 vezes 3 vezes 5 na decomposição em fatores primos. Isto é o mesmo que 30. Esta expressão torna o divisível por 30. E para ser divisível por 24, tem de ter a decomposição em fatores primos, tem de ter 3, 2 e 1 um 3. Já temos um 3 e um 2, por isso só precisamos de mais 2 2. 2 vezes 2. É isto que faz, é isto que faz. Vou puxar um pouco mais para cima. É isto que faz com que seja divisível por 24. Isto é, de composição em fatores primos do mínimo múltiplo comum de 30 e 24. Se tirarmos algum destes números, isto deixará de ser divisível por um destes dois números. Se tirarmos um 2, deixará de ser divisível por 24. Se tirarmos um 2, ou um 3. Se tirarmos, se, tirarmos, se tirarmos um 3 ou um 5, deixará de ser divisível por 30. Então, se multiplicarmos isto tudo dá 2 vezes 2 vezes 2, que é 8, vezes 3, que é 24, vezes 5, que é 120. Vamos resolver mais um problema destes. A Joana comprou um pacote de 21 dossiês. Vou escrever esse número: 21 dossiês. Também comprou um pacote de 30 lápis. Quero usar os dossiês e os lápis para fazer conjuntos idênticos de material para os colegas. Qual é o maior número de conjuntos idênticos que a Joana conseguirá formar usando o material que tem? O facto de estarmos a falar do maior leva-nos a crer que o exercício tem que ver com o máximo divisor comum. Além disso, temos de dividir tudo isto. Temos de dividir este material no maior número de conjuntos, no maior número de conjuntos idênticos. Podemos ver isto de duas formas diferentes. Vamos lá ver qual é o máximo divisor comum destes dois números. Ou também lhe podemos chamar máximo fator comum. O máximo divisor comum de 21, 21 e 30. Qual é o maior número porque podemos dividir estes dois números? Podemos listar todos os divisores e ver qual é o maior em comum. Ou podemos, podemos, podemos fazer a decomposição em fatores primos. Podemos usar o método da decomposição em fatores primos. 21 é o mesmo que 3 vezes 7. Estes números são ambos primos. 30 é, vejamos, 3, também podemos escrever assim, 2 vezes 15. Aliás, acabamos de fazer isto. E 15 é 3 vezes 5. Quais são os fatores primos em comum em ambas as decomposições? Bom, só temos um 3 e não multiplicamos 3 por nada. Portanto, isto é igual a 3. Isto é, basicamente, dividir ambos. Podemos dividir estes dois números por 3 e isso corresponde ao maior número de conjuntos idênticos. Só para que fique claro, já resolvemos o problema. A resposta é 3. Mas para que possam visualizar, vamos desenhar 21 dossiês. Suponhamos que os 21 dossiês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. E 30 lápis. Vou fazê-lo a verde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou copiar e colar porque isto está a ficar aborrecido. Copiar e colar, já temos 20. Depois colamos e já temos 30. Acabamos de ver que 3 é o maior número que permite fazer conjuntos iguais. Podemos dividir ambos os conjuntos de material em 3 conjuntos iguais. No caso dos dossiês, podemos fazer 3 conjuntos de 7. No caso dos lápis, podemos fazer três conjuntos de 10. Se entrarem três novos alunos para a turma, podemos dar a cada um deles sete dossiês e dez lápis. Esse é o maior número de conjuntos idênticos que a Joana pode fazer. Ficaríamos com três conjuntos, cada um deles com sete dossiês e dez, dez lápis. O que vimos foi o maior número que nos permite fazer conjuntos iguais.